Aí, galera, tá ok, tá aqui, ó. Continuação do projetinho. É, eu consegui fazer o que eu tava pretendendo fazer. Fiz algumas modificações aqui, ó. No Word aqui mesmo, coloquei uma névoa no horizonte, um pouco de cor no ambiente. E pra mostrar pra vocês, tá igual o vídeo anterior. O personagem olha pra mim. Eu coloquei ela em cima do banquinho ali, ó, que ela é baixinha. O personagem é baixinho. Então pra ela dá pra gente observar o rosto dela mais de perto. Com ela nessa altura aí. O personagem por enquanto ainda não agacha não. É, ok. Estando aqui longe aqui, ela fica observando a gente, ó, normal. Se você sair do campo de visão dela, ela para de olhar pra gente. Olha lá, parou de olhar. Cheguei perto, ela observa a gente de novo. Bem, tá aí. Só que se você chegar perto demais dela, aquele look timer on off ali, ó, fica true e começa a rodar um timer. Aquele timer anterior que eu tinha mostrado. Chegou em 10, ela fala alguma coisa. Ela tem uma palavrinha. Volta para a expressão quando a palavra some, o diálogo some. Ela volta para a expressão normal. Quando chega a 30, tem outro diálogo também. Aqui ela já ficou grilada. Aqui ela ficou um pouco grilada. E vai até o 70, se eu não me engano. Eu posso adicionar quanto eu quiser. Ó, ficou grilado de novo. Eu coloquei, adicionei a expressão facial também, para funcionar junto com o diálogo. E o 70 é o último. Primeiro ela chega no 70. E tá. O número lá, se você chegar perto do personagem e ficar, ele para em 70. Ele não reinicia porque fica esquisito, né? O personagem começar a conversar tudo do zero de novo, com você aqui perto dele, ela para de conversar, não fala mais nada. Aquelas lá foi os únicos. E a gente também pode adicionar mais demorado para acontecer, para os diálogos acontecer em um tempo mais longe, né? Para não ficar esse diálogo um atrás do outro, desse jeito, rápido. Eu coloquei daquela velocidade ali que é para mostrar, né? Para ficar mais fácil para a gente ver. Mais rápido para a gente ver ela se expressando. E se você chegar para longe, ó, ele vem voltando, ó. Se o look timer on off tiver false, aquilo lá vai voltando, ó. Então se a gente chegar perto dela de novo aqui, ó, vai voltar a aumentar. E ela vai fazer aquela. Vai conversar de novo e fazer a expressão. A expressão do 70. Sempre que ela chegar naquele 70 lá, ela vai fazer esta expressão aí. Tá aí, ó. Você deixar voltar lá pro 40 e pouco. 60? Se eu não me engano, não é 40, não, é 60. Chegou no 60. Não, não, não. Não tem no 60, não. É no 50. Ó, deixa, fico longe assim e vai voltando, voltando, voltando. Porventura eu vou voltar a passar perto dela de novo aqui e não fazer nada, ela vai falar de novo. A mesma coisa. Só que agora um pouquinho mais para trás. Dependendo do tanto que você demora, vai voltando. Aquele timer ali vai voltando. Ó. E ficou legal, adicionei a animação. Adicionei a animação. Funciona tudo junto, a animação. Com ela me olhando. Ela me olhando. Bem, é isso aí, ó. E se eu ficar atrás dela também acontece a mesma coisa. O
constraint da visão, ele é aqui na frente, pra ela me olhar, ó. Só que atrás, ela também percebe que eu tô aqui atrás. Se eu quiser, eu posso fazer ela se virar para o meu lado. Vai ser interessante. É isso aí. Mais uns detalhes aí para vocês verem. O personagem conversando, reagindo ao player. E sim, eu vou fazer o game nesse estilo aí, ó. Aparece a legenda e o personagem faz a expressão facial. Não vou usar dublagem. Isso por causa, né? De razões é mais fácil. Sozinho eu consigo fazer isso aí, ó. Sozinho eu consigo fazer as legendas e as expressões faciais. Dublagem aí ia precisar de uma cambada pra fazer isso. Isso vai sempre se repetir. Se ele ficar longe, o player foi jogar, foi fazer outras coisas no mundo. Voltou a encarar o NPC de novo? Ela vai fazer a repetição. E não precisa necessariamente ser naquele tempo ali, ó. Pode ser num tempo mais demorado para o personagem, para o NPC reagir ao player. E se a Você vai gente brincar com seu pai, vai pra lá, rapaz. interagir, apertar E para interagir, conversar com o personagem ativamente, aquelas propriedades ali vão ser desativadas. E reiniciada, lógico, né? Vão ser desativadas e reiniciadas. Assim, se o personagem sair do diálogo, se o player sair do diálogo, o personagem reinicia tudo de novo, aquele esquema de reação, aproximação do player. Aqui ela só olha, não tem o look timer on off lá, não tá true. Se a gente chegar perto, a gente encosta, fica true e começa a contar o timer. E a cada número específico que eu adicionei ali, ela tem uma reação. Se eu for embora, ele vai reiniciar de novo. Vai voltar lá. Voltou. Aí se eu voltar aqui de novo para conversar com ela e não falar nada, não interagir, ela vai interagir sozinha de novo. Isso aí é basicamente isso. O NPC reage sozinho ao player à volta dele. Esta é a ideia. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó. O NPC conversa com o player sozinho. E é isso aí. Agora é ver uma maneira bem mais econômica de se fazer os diálogos. O diálogo eu aprendi a fazer com cena. Vendo? Diálogo 1, 2, 3, 4. Com cena. E dá pra fazer diversos diálogos dessa maneira aqui. Aqui, ó. Aqui que tá os diálogos. Aí vai adicionando um overlay. Overlay scene. Aí, com overlay scene. Cadê o Logic Editor? Quando o player lá, quando o NPC adiciona esse overlay scene aqui do diálogo dela, este overlay scene já tem uma programação aqui sozinha, automática. Tem o timer end, que é basicamente quando aqui, ó, quando o timer estiver em 10, a cena vai ser removida. E enquanto essa cena estiver em cena, quando essa cena estiver em cena, sempre ela vai mandar uma mensagem de diálogo. Aqui, ó. Olá, Angry. E essa mensagem vai ser enviada para o esqueleto do personagem e ele vai ativar a animação da expressão facial. É mais ou menos assim que eu fiz esse esquema aqui. É. Mais ou menos assim. Vocês vão ver a programação da expressão facial do personagem aparecer ali por baixo, ali, ó, do bump on off. Para aquela animation, ó, lá, apareceu ali embaixo, ó.
5, 6, 7, 8, 9, 10 desaparece. E a expressão do personagem, como aquele plugin, a propriedade lá, como a mensagem, o enviador de mensagem saiu do programa, saiu da cena, a expressão facial do personagem também volta ao normal, porque a animação, o estilo de animação que eu adicionei, o estilo de player, como eu expliquei no outro vídeo, o estilo de player que eu adicionei foi Flipper. Quando aquela cena aparecer e enviar mensagem aqui, de diálogo, quando ela enviar a mensagem de diálogo, ela vai mandar um pulso. O Flipper basicamente faz a animação ir até o final. E quando o pulso aqui parar, ele volta até o começo de novo. Funciona desta maneira, esse Flipper aí. Então, basicamente assim, o personagem ele vai iniciar uma animação e quando chegar ao final, o sinal ali chegar ao final, parar de chegar o sinal ali, a animação automaticamente vai ir do final até o começo de novo. Ela vai do começo até o final e fica, se tiver sinal ali enviando, e quando o sinal some, ela do final volta para o começo de novo. Dá aquele efeito lá, o personagem sorri e para. O personagem fica com raiva e para. Ele chega a perder ela aqui, ó. Ó, 7, 8, 9, 10. Ó, a animação começou. Ela dá um flipper do começo da animação até o final. E quando termina, ela vai do final até o começo novamente. E desliga. Por isso que eu não tô tendo problema. Aqui, ó, tenho 1, 2, 3, 4 action aqui, ó. Por que que eu não tô tendo problema com layer? Aí, ó, tá tudo na mesma layer. Por que que eu não tô tendo problema com layer? Aí, ó, tá zero. E a... Cadê? Acho que essa daqui... Então, Allaways. Tá. Essa daqui é a animação do... Mil. Essa aqui é a animação ainda, ó. Acho que ela é a animação ainda. Por que que não está dando problema? Porque essas animações elas estão ativando e desativando. E não uma animação está ativando uma por cima da outra. Essa daqui uma hora está ativada, ela ativa isso aqui. Desativa, ativa essa. Desativa essa, ativa a outra. Por isso que não dá bug, não dá problema. Eu não preciso me preocupar muito com layer. Que é o layer 0, layer 3... 2, 2, tanto faz. Eu posso colocar 2 aqui também, ó. Essa expressão aqui, happy ou angry, sei lá. É. Eu coloquei as animações tudo numa action só. Então, tanto faz. Essa aqui eu vou deixar layer. Não, deixa essa layer aí mesmo. Depois eu vejo o que, que eu organizo com isso. Pra não ficar o vídeo muito grande. Se der bug ali, fodeu. Beleza, bora ver as expressões dela de novo. Aí, ó. Feliz. Ele vai para 30 com raiva, irritada, aliás. Agora 50. E 50 logo, quando o número lá chegar em 50, ela vai fazer a expressão. Irritar de novo. Voltou. E a última. 70. Tá aí. Simples. Não simples, mas simples. Tá pronto. Falou. Simples, mas não simples. Mas
É isso aí que eu queria mostrar pra vocês. O progresso, mais progresso pros personagens, né? Não pro game em si, que eu ainda não comecei, né? Vamos dizer assim, o game em si, eu tenho que fazer outra programação lá funcionar, porque o foco do game vai ser aquele. Só que eu quero fazer um estilo RPG, então eu preciso que esse tipo de coisa funcione certo, dê certo. E o mais importante é que dê certo sem script, sem Python. Que eu não sei trabalhar com Python, não tenho um saco pra falar com Python, escrever Python. Eu vi o cara explicando lá no primeiro vídeo que eu postei sobre esse projeto, o game adulto. O cara escreveu uma bíblia lá, eu simplesmente caguei. Que Deus me livre. E eu li tudinho, sim, li tudinho, mas não consegui entender porra nenhuma. É, acontece. Eu não entendi não, eu não entendo essas porra. Não tem o básico de Python. Eu não sei o básico de Python. Eu não sei entender como é que funciona aquela porra. É, get BG logic, sei lá o que. O que que a gente faz? O que a gente precisa fazer? Pois é, né? Preciso entender. E aí é aquele negócio também, né? Igual eu falei lá naquele vídeo, eu não sei se o cara entendeu. É que a maioria das vezes o Python utiliza os atuadores do Blender e o sensor do Blender. Ou faz a modificação do atuador do Blender. Então eu prefiro usar os atuadores do Blender e o sensor do Blender mesmo. Em vez de adicionar o Python aqui, ó. É a maneira que eu aprendi a fazer. Eu não sei mexer com porra de Python não. Eu vi também outros vídeos do cara ensinando a adicionar colisão na câmera. É outro que me deu agonia de assistir, que não entendi porra nenhuma. Não dou conta não. Não sei fazer. Eu vou ter que aprender a fazer isso aqui na raça. Eu tô fazendo isso aqui na raça, né? Não dou conta de usar Python não. Tô usando tudo os blocos mesmo do Blender. Os Logic Bricks do Blender. E eu tô conseguindo fazer isso funcionar de maneira correta, né? De maneira suave, de maneira sem bugs. Sem... É que tem muita coisa no Blender que dá conflito uma com a outra. Então você não consegue 100% usar uma coisa com a outra. E eu tô conseguindo. Eu tô desenvolvendo técnicas para poder burlar esse sistema. Um deles foi o que eu expliquei no vídeo anterior. O head track é um que eu tava tendo problema, porque eu tava tentando usar as técnicas comum, até mesmo em modelagem de animação, que é os constraints aqui, o damper track ou o track to, pro personagem olhar para o player. Só que o problema que eu tava enfrentando era aquele, né? Quando o head track funcionava bruscamente. Ele funcionava bruscamente ou não funcionava com aquela certa diferença lá que eu mostrei pra vocês. Ou é on ou é off, se eu não me engano. A técnica que eu consegui encontrar só usando o head track ali, aquele negócio... Ou é olhando ou não. Olhar, até que eu fazia ele olhar suave. Usando... Quer ver? Cadê? Será que é armadilho? Set Wag. Tem esse Set Wag aqui. Set Influence. Que é o que faz a gente setar a influência desses constraint aqui. É, eu acho que é mais ou menos isso aqui. Enable, disable o set influence. Se a gente adiciona set influence, adiciona bone e o constraint. Aí, eu consigo fazer ele olhar suave utilizando a animação. Só que aí é onde rolou o problema. A animação fica dando conflito aqui nas organizações de animação. Ou ela não funcionava, ou funcionava, ou ela funcionava e a idle, o window do animação de repouso do personagem parava de funcionar, ou bugava. Então, usando o action para ativar
esse negócio ou usando aquilo ali, não tava dando certo. Eu conseguia fazer ele funcionar suave usando a animação, dump track, naquele mesmo esquema ali, ó. Usava dump track e usava animação aqui, ó. Usava animação aqui para ir devagar e forte, para ele olhar muito e olhar devagar. Só que rolava aquele problema lá das action aqui, ó. Já com esse esquema que eu fiz, a action vai ficar... Não vai ficar a action, né? Vou usar Edit Object, que era bem mais fácil. Não, fácil não. Não é bem fácil, mas é o mais legal, mais realista que fica o personagem olhando pro player. E foi a melhor forma que eu encontrei, né? Ao invés de usar action para fazer ativação e desativação de algum constraint. E este aqui que eu mostrei para vocês, o Amateur e Set Influence, ele faz o personagem virar a cabeça rápido demais. Ou é sim ou é não, não tem meio termo. Então também não deu certo para fazer esse esquema aí. Já esse aí que vocês viram que eu fiz, ficou bem mais legal, ficou bem mais suave. Quando o personagem, o NPC, vira o rosto pro player. Aqui, ó. Deixa eu colocar a câmera aqui. A câmera tá torta, parece que a interface tá torta, mas ainda não, é a câmera. Ficou bem mais legal o personagem me olhando, ó. Sem interferência de action. Esse efeito aí sendo feito apenas com constraint e o cubo com o edit object. Ficou bem mais suave. Ficou bem mais suave. E eu posso adicionar action por cima, no caso, para fazer as expressões faciais do personagem. Ó. Fazer as expressões faciais do personagem. Ela continua com a animação lá, ó. Widow, você consegue ver ela se mexendo, ó. Ela continua se mexendo sem interferência alguma, porque aquela action ali de baixo, ela vai ativar. Aquela action vai ativar por cima. O personagem piscando. Aí, o personagem piscando eu também vou fazer com técnicas e não com action. Eu não vou fazer esse trem com action. Por quê? Eu vou adicionar um bone aqui, ó, para adicionar o efeito. Eu vou copiar isso aqui assim, vou colocar assim, ó. Este aqui vai ser o efeito do personagem sempre piscando. Enquanto este aqui vai ser usado para animação. Se o personagem ficar feliz e quiser abrir o olho, ou fechar o olho, tanto faz. Cadê? Tem que ser em pose. O personagem que quiser fechar o olho, abrir o olho, ele vai poder abrir e fechar o olho. Mas o personagem vai continuar piscando. E, é claro, também vai ter o de outras coisas também, da boca do personagem abrindo. Eu vou adicionar efeitos. E vai ser bem interessante, porque eu vou poder fazer diversas coisas. Eu consegui fazer, utilizar, tentar fazer físico. Eu vou até mostrar pra vocês aqui, ó. Aproveitar o meado desse experimento aqui. Eu já salvei, não preciso salvar agora não. Tá gravando aí 23 minutos. Muita gente não gosta de assistir esses treinos assim, mas deixa pra lá. Blender Game. Vou adicionar um plano ali. Aqui, ó. Vamos supor que esse aqui seja nosso personagem. Vou adicionar... Dar um shift D nele pra cá. Adicionar parente. Essa parte de cima vai ser como se fosse o busto do personagem, o peito. E aqui, onde nós vamos adicionar uma física aqui. Eu vou adicionar até character. Character, eu vou adicionar jump. Vou pôr em game logic logo. Game logic é mais organizado pra gente poder fazer isso. Vou adicionar um ok mesmo. Qualquer botão que a gente apertar, o personagem vai dar um pulinho. Motion.
Character Motion e Jump. Tá aí, ó. É. Aí. É só isso aí, eu acho que já pula, quer ver? Pula. Beleza, ok. Aí esse aqui a gente adiciona Rigid Body, só que a gente põe Ghost. E aquilo ali a gente adiciona aqui também. Ó. Adiciona aqui. Só que a gente remove o parente, pode remover o parente, ó. É, cadê? Aqui. Remove parente, copia ele e coloca de cá. Agora, esse aqui eu vou simular como se isso aqui fosse o personagem, isso aqui fosse os seios do personagem. E a gente adiciona... Não precisa ser ghost. Não precisa ser ghost. A gente adiciona os constraint, o famoso constraint, o rigid body join. E adiciona aqui. O rigid body join. E adiciona aqui, ó. Bora ver se vai ter um efeitinho. Tem um efeito, ó. Vendo? Aí, vocês viram que tá lento, ele vai e volta lento. É por causa disso aqui, ó, do peso. Ó. Ó. Eita, caralho. O outro ficou bom com 100, então eu vou adicionar 100 aqui também, ó. Ó, é isso aí, ó. Tá aí. Agora vambora, eu vou remover aqui lá, nós vamos fazer ele se movimentar. Vou adicionar space aqui. Space bar. Pôr ele pra rodar pra um lado. E aí, seu preto? E aí, rodar pro outro. Marcar aqui. Vou deixar isso aqui, ó, porque eu vou diminuir. Vou diminuir ali, deixa eu ver. Motion. Motion. A gente adiciona aqui. E põe ele agora para rodar. No eixo Z. 2 graus no eixo Z. Menos. Eita porra! Não é que não. Aqui. 2. É, ficou muito pouco, hein? Colocar 4 aqui, 4.5. Vem aqui, coloca menos. Aí, ó. Fica assim, galera. Isso aí é como se fosse os seios do personagem. Aí, o que que você faz isso aí? Copia essa informação para os seios realmente lá do personagem. Você adiciona no esqueleto, aliás. Você não faz igual os pessoal faz animação. Adiciona deformação na mesh, adiciona aquele negócio detalhadamente deformado. Isso nem o computador de motor gráfico de jogo não vai aguentar. Então, como a gente faz para poder isso dar certo no Blender Game? Você adiciona o esqueleto para copiar a localização disso aqui, ó. Aí funciona. Aí o esquema funciona perfeitamente. E é isso aí, ó. Mais uma informação aí para quem quer saber. E tem esse detalhe também. Você for movimentar o personagem, ó. O simulador de física ali não vai seguir. Você tem que selecionar ele também e levar o personagem, ó. Você seleciona tudo e leva. Você tem que selecionar tudo e levar. Aí funciona. Bem, é isso aí. Mais uma informação aí legal pra quem quer saber como é que funciona esse negócio. E o FPS baixa é por causa do gravador. Então é isso aí, galera. Valeu, falou. O vídeo já tá ficando longo. Vai dar quase meia hora. Tá que pariu. É isso aí, valeu, falou.